aproveite também, digite o meu código promocional BRUNOF1 e garanta um super desconto no ato da compra. Um grande abraço, Oficial Farma e Bruno Moraes. Fala aí galera, esse final de semana eu vou estar em Juiz de Fora, Minas Gerais, numa mega feira fitness, a Body Contest Brasil, uma das maiores feiras do calendário nacional, com expositores do Brasil inteiro, de roupa, de suplemento, enfim, aquela feira que todo mundo espera para estar junto, curtindo aquela vibe, com pessoas incríveis fazendo coisas incríveis. O evento vai acontecer das 10 da manhã às 8 da noite no Hotel Independência. Conto com a presença de todo mundo, Bruno Moraes, Integral Médica e a Body Contest Brasil.